o que tá ficando doida? Ah, não sei. Bocão! O que foi? Você chama meu pão! Joguei. Só porque pediu, por favor. Doido pra pegar no pau. Agora eu não pego mais. Eu tava brincando, Bocão. Eu tava brincando. Pegue meu pau. Não pego. Bocão, pegue meu pau. Não pego. Ô, oh, Bocão, por favor. Sua última chance, hein? Pego mais. É viado. Galera animada de Parelhas, cadê o grito da galera? Vamos abrir a boca, chega no pinguelo da água. Né? O Chiquinho, eu queria saber se você é inteligente. Mas é claro que eu sou. Olha pra mim, olha. O que que tem? Eu sou chique, velho. Você é muito inteligente? Muito inteligente. Então me diga agora o que é que eu tô representando. Um urubu se bronze no sol. Não, aqui é o... Os quatro pontos cardeais. Isso? Agora eu sei. O que é que eu tenho do lado esquerdo? O que é que eu tenho do lado direito? Desse lado pra cá? É, desse lado pra cá. Câmera minha, por favor, vamos procurar. Do outro lado? A peste. E desse lado? Vovô. É mais. Não. Leste, oeste. Agora eu aprendi. Leste, oeste. Ah, ok. O que é que eu tenho na minha frente? Pra cá? É. Vamos procurar. Norte. Se na frente eu tenho norte, o que que eu tenho atrás? Atrás eu tenho sul. E já mudaram o nome, foi. Eu tô feliz demais. Feliz por quê? Eu arranjei uma namorada. Na linda? Linda não, parece um cão. O corpo dela? O corpo dela. E vai guitarra, toda trouxa. Mas o ensaio dela. Os olhos dela. O ensaio dela é assim, ó. Olhos de japonesa. Zaya. Agora o sorriso. O sorriso. Assim, ó. O sorriso do gato. Banguela. Só que tem um problema. Qual o problema? É porque ela mora muito longe dele, Bocão. Ah. Ela falou, por que você só tá chegando atrás do nosso encontro desse jeito? Eu vou acabar o namoro. Você fez o quê? Comprei um automóvel. Já sei, comprou uma Hilux. Um jumento. Jumento? E quando eu ia pro encontro dela, eu montava na jumentinha e saía. De um tempo pra cá, sim, a jumenta não começou a empacar. No meio do caminhão ele empacava que não saía nem a mão, Bocão. Aí você fez o quê? Procurei o melhor veterinário aqui de Parelhas. Sim. Ele me receitou uma pomada e falou, Fuxiquinho, mande o jumento empacar. Você pega essa pomadinha, vai pra trás do jumento, levanta o rabo do jumento, estampa a pomada, dá uma pingadinha bem na pontinha do dedão e dá uma pincelada bem no meio do Facebook.
como sou preparado, né? Comprei logo duas pomadas. E lá vai eu com compra da namorada, monta um jumentinho e sai pacotão. O jumento me empacou? Empacou. Mas eu nem me preocupei. Não se preocupou. Eu já tinha comprado o remédio que eu fiz. Ah. Fui pra trás do jumento, levantei o rabo do jumento, sim, peguei a pomadinha, estampei, dei uma pingadinha bem na pontinha do dedão e dei uma pincelada bem no meio do Facebook. Aí deu certo. O efeito foi tão grande, sim, que o jumento foi embora e eu fiquei. Aí você fez o quê? Mas aí eu lembrei que eu tinha comprado duas pomadas. Não, não me venha com essa. Não fala nem isso, não me diga que você fez isso. A vontade de ver a namorada era grande, né, bocão? O que eu fiz? Eu olhei assim pra um lado, não tinha ninguém me olhando. Olhei pro outro lado, também não tinha ninguém olhando. Olhei pra aquela pomada na minha mão e pensei, por que não? O que eu fiz? Peguei a pomada, destampei e espremi a pomada todinha na minha mão, arriei as calças e passei bem o reguinho da talhada. E aí? Cheguei primeiro do que o jumento. Chegou primeiro do que o jumento. Que a primeira que passar era a sua. Calma.
Eu falei assim, bocão, a primeira que passar, depois da sua, é que vai ser a minha. No caso, essa é a sua, garanhão. Mas você não falou que a primeira era a sua? Não, essa é a sua, vai lá, você. Tá bom. Vai. Você é melhor que se aprenda. Tá bom, tá. Vai. Moça, você é a sua. Que foi? Você falou o quê? Moça. Moça fêmea? E existe moça macho? É só o que tem. Estão tudo desesperadas, viu? Rapaz, é o último mês delas. Janeiro, Bolsonaro tá aí. Gente, por favor, não aplauda que a bicha vai se desesperar. Ela já tá nervosa. Eu nem olhei pra mulher. Não, eu não tão olho direito. Gostou? Sim, eu não sabia não que você curtia. É isso. Moça, você ia passando agora? Deixa eu ver esses 10 reais. Ei, quem deixou? O que que tá ficando doido? Você me pediu. Cala a boca! Calma, Rebelde. Eu tenho certeza que esse dinheiro é seu. Não, não é meu. Claro que ele é meu. Olha, já que nem é meu e nem é seu, vamos lá na praça fazer um monte? Fuxiquinho é papa. É papa. Fuxiquinho. Oi. É papa. Calma, vem cá. Só um momento. É papa, é? É papa. Você sabe, né? Sabe o quê? Pra fazer a papa, que? Tem que mexer no colherão de pau. Como assim? Você vai entender já já. Ah. Ei, Cocão. Oi. Tá achando nada de esquisitinha, não? Não. Olha aí, da cintura pra baixo. O salto? Ela não tem coxa, é tudo canela. Fica aí. É uma sabrinha, né? Perdeu os 10, viu? Eu já sabia, mas agora eu já sei como é o esquema. Eu vou colocar 10 reais aqui e esperar a gatinha passar. Aí, lá vem a gatinha. Eu chego e falo assim. E aí, doidinha? E ela fala: ai, deixa eu cair o dinheiro aí, ó. Não, espera na minha mão. Assim, tu tá vacilando, doida. Mas eu tô com certeza que não é meu. Eu tenho certeza que é teu. Vamos ali debaixo da ponte. Deixa eu passar. É só esperar, é só esperar. Calma, calma. Hoje em dia não pode confiar, não. Porque é tudo bem montado, né? Com a tecnologia de hoje em dia. É. Essa aí é torta, mas séria. Galera, se liga como se ganha uma gatinha. Tu tem sorte o quê, bicha mentirosa? Que
queria arranjar uma namorada, arranjei com uma ladrão, não. Agora lá no meu tédio, aquela mulher não, porque isso aqui é... Esse dinheiro me pertence, tá ligado, meu irmão? Essa galinha é maconheira. Maconheira! Que foi? Eita, bicho, botou toda arrepiada. Que foi? Maconha não deu certo comigo, não. Levou foi meus 10 daquela bicha ladrona. Você também não sabe como é saco? Maconha, e aí, deu certo? Deu certo, quase. Hã? Não chegou, não, né? Não. Ainda bem, Bocão. E você não chegou. Olha ela ali, aquela ali, ó. Levou meus 10. Levou seus 10? Não, eu tô bem. Mas levou meus 10, Bocão! Já sei. Senta do lado dela. Tá bom. Vamos conversar. O que é que ela me deu? Vou botar um pedaço rápido mesmo. Não, vai bater nela. Vai dar rápido. Vamos fazer assim. Levou meus 10 real. É sério, 10 real. Levou meus 10, mano. Mas é 10 reais, 10 reais! Mas eu sou viado em Ceará pra perder 10 reais! É o dia que eu faço a feira da semana, viu? Ei, calma! Feira da semana com 10 reais! Um pacote de cuscuz e o resto de ovo! Olha, fazer o seguinte: o quê? Tudo que eu falar pra ela, você fala pra ela. Pra ela? É? Calma aí. É. Ou a feira, ele ia lá, é lá. Ai, graças a Deus, que você não chegou no ponto final. Que ponto final? Lá onde? Você vai entender já já. Tá bom. Tá bom. Tudo que você fala pra ela? Você fala pra ela. Tá bom. Você sabia que eu sou viajado? Você sabia que eu sou viado? Ei! De galinha. Na realidade, eu sou o capitão do exército. Eu sou o cão de fé. Ah, o cão. Ah. Cão de fé. Ah. O cão de fé. Eu vou te falar, né? Eu não sou o cão, não. Mas aquele ali é o Satanás, ó. Mulher gosta de homem que fala palavras bonitas. Palavras bonitas? É, palavras bonitas, românticas. É? É. Palavras românticas? Isso. E você gosta de palavras românticas? Eu adoro. Gostei de falar uma coisa romântica. Hoje de tarde. Eu corri atrás da jumenta, quase que eu ia pegando ela. Eu e Bocão aqui. Ei, eu não, você foi sozinho. Mandou, não foi, foi só você. Você mandou até segurando as orelhas. Não, foi só você. Era só eu, viu, menina? Foi só você. Ah, e aí? Olha, quer saber a verdade? Toda e? Mulher gosta de um segredo. Segredo? Segredo. Sério? É? Então, quanto segredo dela? Quanto? Vou contar o segredo. Ah! É viado. Meu segredo foi fraco. Quanto? Todo truque aí. Ei, Bocão. Diz. É, você já contou dois segredos pra ela. Foi. E ela? Ela já te contou o segredo dela. Que segredo?
Você já comeu um Kinder Ovo? Já, não é aquele que do lado é um doce e do outro é a surpresinha? Bem, do lado da surpresa que tem ali, ó. Já ouviu falar no negão do WhatsApp? Perde feio pra ele. Ei, você quer ver que eu tenho um segredo? Ai, eu adoro segredo. Também, cara. Oi. Oi. Oi, na hora do almoço. Eu comi arroz. Ovo, batata doce, eu tô pegando um pão de pote. Esse é cada pé do pote. E não faz barulho, é só a sopra assim, ó. Ainda dou três minutos no final. Agora a sopa tão quente, mas tão quente que chega aqui na beira do furico. Isso é segredo? É, só quem sabe era eu e Bocão, que tá dentro do carro mais dele. Quer saber? Eu vou chamar ela pra sair. Sério? Dessa vez é possível. Mas, Bocão, mulher gosta também de fazer o charme, falar assim, alguma coisa. Falar, você sabe falar línguas de fora? Gente, você gosta de línguas de fora, essas coisas? Ah, eu adoro o inglês. O mais fácil, não é à toa que eu chutei no CCAA. Então fala aí uma frase bem bonita. Vixe, a casa caiu. Por quê? Agora ela quer que eu fale tal de inglês. Mas você não vive assistindo filme estrangeiro na Netflix? Na Netflix, né? Então tá bom. How I slice, all I slice, all and all I. No mundo do cemitério. Bora? Que isso? Eu não entendi nada. Não, eu também não entendo, eu só falo. Como vai falar inglês? Rapaz, falar inglês é falar com língua de fora. Amo, não, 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 amo, não, amo. Se não. Olha, fala assim, ó. Rexé, Gabiru. Levanta a sapa, viu, Gabiru? Você nem mente de fazer isso, viu? Nem pode deixar bem guardadinho ali na casinha. Ai, senhor. Sapu, não, não, é sapu, não, não, não. Sapu, não, não, não. Sapugo no go... Como é? Sapugo no go... Sapugo no go... Dói, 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 dói. Menino, deve ser uma dor horrível. Resta dúvida, Dona Fier. Arrasta a bunda naquele ferro. Tu cotonete agora? Tu já cutucou com a vara? Com cotonete? Parede de picolé? Rexona. Eita, essa aí já. Melhor de todos. Sim. É assim. A da Cachauí. A do Cachauí. Sim. Tixi, a cá, a cá, a cá. Faz de novo, bebê. Só mais uma vez. Vai. Vai. A da Cachauí. A do Cachauí. Tixi, a cá, a cá, a cá. Ai, que detada sexy. Cara, quer saber? Eu vou embora. Fica aí. Vai de novo? Vamos embora. Agora você. Eita, agora vamos. Gostou, não foi? Eita. Levou, né? Pois é. Fuxiquinho, você já abasteceu meu carro? Lá atrás, comendo capim. Levou mesmo? Já levou a carne. Onde veio o tamanho da surpresa. Eu? Calção. Dá certo não? Por quê? Você
Quem desmaiou dentro de um caixão, vou nada. Bora. Bora. A gente aproveita e pega, sabe o quê? A gente... Que diabo é isso? Não, vai na frente, vá. Vamos dar uma roia. Vai que eu vou depois. Minha filha tem que entrar na pomba gira, tá? Isso aqui é um circo, não é um terreiro de macumba não, viu? A miséria. Essa morroia até com pneu furado, olha. Tá vendo só? O povo ainda fala que para aqui. Solte o bocão, solta toda inteira. E eu pego uma 29,30. Alegria com palhaço.